Por que que ela é traumatizada? Deve ter uns malucos falando bosta, né? Exatamente. Me Certeza. fala aí Ah, com depois que eu certeza, vou velho. procurar. Qual que é o canal? Zegrin 43. Que isso? O banco tem 20. Que isso, amigão? Só me lasquei aqui, Dois amigão. empates na mesa, pessoal. Nenhuma vitória, infelizmente. Luqueta leva aí um parzinho colorido. Vai ter que se contentar com isso e com o que apostou de volta. Mais sorte no próximo jogo, apostas abertas. Ela tá confundindo eu com você. Paulinho Quem perdeu Louco foi eu. BR. Fechou. Paulinho Louco BR. Paulinho Louco BR. Aí, Não ó, vou Paulo esquecer, eu Louco vou BR. pensar em esquecer. Já falei, né? Depois dos 30, Tem, essa, só eu ladeira nunca abaixo. tirei esse Esquece BR tudo do que final. faz. Ficou, né? Bora. Ah, já pegou. Eu mesmo decoro teu canal com o BR já. Paulinho Louco Mas você BR. com Valete. O meu é tipo Luqueta com 4, E pô. Eu ainda botei o bem, 4 vai dar porque não debate tinha sobre Luqueta na Atlético Twitch, Brasileiro. tá ligado? O valorão. Mas hoje em dia eu podia pegar o Luqueta com a. Arranja uma amiga pra ele. Se eu pedisse e tal, mas. Eu vou ficar com Entendi. 4 Você mesmo, não já quis pegou, pô. só arrumar uma amiga Você pra uma costuma ficar de pessoa, né? 4 quando você me vê, Luqueta, me então uma conta. coisa liga a outra, no final tudo tem o mesmo sentido. Me conta uma coisa, Luqueta. Qual o seu tipo de mulher? O Paulo só foge das ciumentas. O Paulo Schultz, tá? Não sei se tem Paulo mais um Schultz. Paulo. Olha a mulher perguntando qual é o meu tipo de Qual o seu mulher, velho. tipo de mulher? Me conta, pra ver se eu tenho no meu inventário de amigas alguém que. Que isso, Ah, cara? arruma uma amiga Ô, pra você, Paulo, ó, velho. Aí, ó. tu tá falando merda, velho. Não falei nada, ela que Não, mas tu falou. que começou carentando no bagulho. Vai tomar no cu, Não, mas viado. eu me retirei, não falei mais nada. Dobramos. Manda ela arrumar uma amiga pro Paulinho. Fala assim, arruma uma amiga pro Acabei Paulinho. com a Ele tá. parada, que Ele isso? acabou de Como ficar assim? solteiro. Nossa, Fala assim, cara. tropa. Não vou chorar, Paulo. Eu sou agora uma mulher centrada, sabe? Ah, vai tomar Viado, no cu, seria viado, que ele algo. empatou comigo, mano. Dois empates, pessoal. Tá osso aqui, hein? Dois empates, nenhuma vitória, mas sorte no próximo jogo, portas abertas. Ai, meu Deus. Ô, Paulo, você tá querendo me ajudar ou você tá querendo me afundar? Diga aí. Eita, pra ficar Eu? Por afundar. quê? O que eu Paulo tá querendo fiz? afundar a copa. Vai botar pilha? Vai botar Não é pilha? pro Coração coração. É o de Paulo Vocês, não. afundador. Após fechar as boa sorte. E eu nem tô digitando no chat, maluco. É tu sim, cara. Senão todo mundo aqui vem te Eu? vendo, É, Paulo. quer Depois ele afundar vem ela? dormir Qual foi, Paulo querendo me Plino? matar. É o Você quer Paulo, botar pilha? Eu rapaz. vou pedir pro meu chat lá. É, tu já tá pedindo? Aí, ó, Blackjack. Putz, Ó a cara. confirmação. Blackjack Você que aí. começou Com quase pedindo. 100 pessoal Assume fazendo tua live bronca. aí. Ó, a Caju. A Caju, Caju tá indo tá alta, tá junto? rica lá. Comenta aí algum inscrito aí. Põe aí. O Paulo namora. Vai, faz a boa aí, gente. Não, Eu tô banido do não chat. faz a boa, rapaziada. Ele me Do mesmo zoou, mano. chat. Ele gosta Do de meu zoar, chat. rapaziada. Não fala. Fala assim, o Aí Paulo quer namorar a depois, sua amiga. eu Paulo tenho quer que namorar a ficar sua amiga. Fala lá, escolhendo tropa. mesa. Aí depois tem que ficar escolhendo mesa. Aí Paulo vai quer ser ruim namorar a pra sua live. amiga. Que Olha lá, Paulo escolhendo namora. mesa, Boa, viado. Maride. Você é pica, A Maride. mulher é lá de Madrid, mano. Porra. Boa, Leonardo. Boa, Leonardo. É isso aí. Paulo solteiro, vai, chat. Bora. Parabéns. Paulo Que isso, solteiro, vai, cara. chat. Fala assim, Paulo quer a sua amiga. Boa, Juninho Sou, seu lindo, é nóis. Vai ganhar Pix de R$ 50. Você quer que eu fico. Que eu arrumo briga, né? Você quer ver o Quem você é pegar minha fogo, né? amiga? Não, você começou, Você quer irmão. namorar minha amiga? Não, eu. Mas você é Assume tua solteiro. Você é bronca. Não, solteiro. mas Eu eu. sou solteiro. Você Eu sou pai, irmão. casado. Você Só paga pai. pela metade e sai correndo. Assume tua Após fechar as bronca. boas sortes. Paulo é solteira lá. Boa, Juninho, Eu é me nóis. retirei. Eu me retirei quando eu falei. Eu me retirei quando eu Então falei. tá. Luqueta vai Então ser parou então, eu e você. Parou. Parou. Parou então. A banca abre com dama. Opa, parzinho! Olha a lateralzinha aqui.